Tá filmando. Faz produção. Ah, mas Juninho é bom pra produção. Faz produção. Quem ficar do lado. Faz produção. Faz produção. Que introdução? É só finge que tá fazendo lá. Eu tô fazendo tiro do seu. Para um e começa o outro. Faz um. Pega os gastos e vai fazendo aí. Andava não, é porque de tanta roda sua vista acaba ficando bastante. Pega um garfo e faz aí, velho. Como que consegue fazer? Tá, amor? Chega, tá feio. Como que isso acontece? Eu acho que dependendo...